Bora para o unboxing. Eu não sei porque que eu estou de luva, beleza? Mas é porque a gente tem que ficar todo cuidadoso aqui com controles da Stealth Controls, controles de PS4 e Xbox personalizados. Eu sou a Belissa Pintura, também com pedals, grip, triggers, tops. Use o cupom de desconto GabrielGF, garanto já o seu. Primeiro link na descrição. E bora para o unboxing. Aí, galera, fiz um cortezinho aqui brabo. Agora o que eu vou fazer é... vou passar logo a faca aqui, meu irmão. Passar a faca em tudo aqui, entendeu? Eu não tô enxergando, tô vendo pelo vídeo onde que eu tô cortando. Então, tipo, deve estar cortando tudo errado. Agora com o dedão, a gente vai rasgando tudo aqui. Rasga essa caixa, meu parceiro, porque tem controles de Stealth Controles, meu irmão. Ah, agora eu entendi porque não tô conseguindo puxar, porque tem Durex aqui, entendeu? Durex sabe como que é, né, galera? Durex é o inimigo dos unboxings, velho. Ai, que eu vou cortar isso aqui. Mano, tô cortando infinitamente isso daqui, velho, porque tem Durex ali. Calma aí, então, vou cortar outra parte aqui. Mano, isso tá fazendo aquele estraguinho na caixa, entendeu? Bom, tirei uma parte, agora a gente vai rasgar essa parte aqui também. Caramba. Mano, tem Durex pra tudo que é lá. Nem ferrando, mano, nem ferrando, velho. Esse Durex é muito chato, mano. Só quero tirar meu controle daqui de dentro. Uou, consegui, moleque. Agora é só tirar daqui de dentro. Beleza, a gente tá de ponta cabeça. Ele tá de ponta cabeça e agora eu vou virar pra vocês. Vocês vão ver primeiro que eu. É que eu não sei como que é a caixa de controle de Xbox, tá? Primeira vez que eu tô adquirindo controle de Xbox. Lembrando, eu tenho aqui meu controle de PS4, tá? Se vocês forem querer adquirir, ó. Controlinho PS4, que vem aqui. Tem que fazer aquele merchan, né, galera? Controle de PS4 e Xbox personalizados com sua belíssima pintura. E também com pedals, grip, que é essa parte de trás, e trigger stoppers. Use o cupom de desconto GabrielGF, que sou eu, né? E garanta já o seu. Primeiro link era desse grisão, brabo do brabo. Vamos abrir aqui que agora eu tô com vontade, mano. 3, 2, 1, agora. Nossa, velho, caraca. Nossa, mano. Vocês não estão vendo? Olha isso daqui, mano. Meu Deus do céu, meu irmão. Olha que lindo. Olha que, mano. Olha que lindo, meu parceiro. Lembrando que eu pedi aqui esses botões aqui, os defaults, tá? Os padrões. Lá na loja você encontra aqueles pintados. No caso, você pode pedir também eles padrões. Na moral, velho, que lindo, cara. Stealth Controls, mano. Não é à toa que eu sempre divulgo eles, mano. Cara, que coisa mais linda, mais cheia de graça. Mano, na moral, que controle mais lindo, mano. Que lindo, velho. Que lindo, mano. Aí, saiu, mano. Saiu, saiu, saiu. A parte de trás veio assim. Ah, isso daqui é pra mim colocar. Agora eu entendi, meu irmão. Agora eu entendi. Eu vou colocar os pedals. Grip, trigger, stop. Tudo que eu pôr desconto, Gabriel, já é. Tchau, seu primeiro link na descrição. Calma aí, galera, aqui eu vou ter que colocar os pedals aqui atrás. Como que eu vou colocar? Eu não manjo. Como que coloca isso daqui, meu irmão? Não manjo, não manjo, não manjo. Aí, galera, se liga nesse controle. Não, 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 na moral, velho. Olha isso daqui, meu irmão. Olha que controle mais lindo, mano. Meu Deus, que controle mais lindo, velho. Calma que eu vou ter que conectar aqui. Que eu vou ter que colocar a paradinha aqui atrás. Só que como que eu vou colocar isso daqui se eu não manjo? Mano, deve ser a coisa mais fácil pra colocar isso daqui, né? Calma aí que eu tô tentando achar, galera, como que eu coloco isso daqui. Eu acho que é só colocar assim e travar pra baixo. Nossa, eu sou um mito, meu parceiro! Tá funfando, moleque! Tá funfando o nosso controlinho aqui de Xbox brabito. Eu sou acostumado muito mais com controle de PS4, então eu vou ter que me acostumar com controle de Xbox. E vocês vão ver uma partidinha braba aí de eu jogando com esse controle maravilhindo da Stealth Controls, mano. Que controle mais lindo, mano. Meu Deus do céu, velho. Que controle lindo, mano. Na moral. Não esquece, galera. Quando vocês forem comprar esse controle, compra lá, galera. Na Stealth Controls, no primeiro link da descrição, usando meu cupom de desconto GabrielGF, garanta já o seu. Muito bom, mano. Agora eu posso fazer o merchan completo. Calma aí. Então, Stealth Controles, controles de PS4 e Xbox personalizados com sua belíssima pintura e também com pedals, grip aqui na parte de trás e trigger stops. Use o cupom de desconto GabrielGF e garanta já o seu. Mano, que lindo, velho, esses controles, meu parceiro. Que controles mais lindos, mano. Olha isso daqui, galera. Na moral, mano. Lembrando, galera, tem como vocês também pedirem de outros desenhos, tá? De outras pinturas, de outras formas que vocês quiserem. Personalizar do jeito que você quer, mano. Tirar os grip, tirar os pedals, mano. Depende de você isso. Cara, é muito bom, velho. Muito lindo mesmo, velho. Sério. Garanta já o seu. Primeiro link da descrição. E agora, bora pra partida. Ai, ai, agora eu vou pegar aqui meu controlinho de Xbox. Como vocês estão vendo aqui, né? Você já sabe que eu já sou ruim já no PC, tá ligado? Eu tô, buguei, porque tem duas câmeras aqui agora. Agora eu tenho duas webcams aqui, então eu tô bugando pra qual lado que eu olho. Bom, pra quem já sabe, eu sou muito ruim no PC, então...
que eu vou fazer agora é jogar pelo Xbox, porque como que vocês sabem, né, galera? O pessoal que é ruinzaço no PC. Pega um controle da Stealth Controls, o cara fica o fino do bino, mano. Como é que eu tô... Valeu, Igor. Obrigado pela inscrição, mano. Tamo junto. Só preciso conectar aqui. Conectei. Beleza, mano. Acabei de conectar. E é isso aí, mano. Bora aqui. Bora jogar uma solinha. Faz muito tempo que eu não jogo mais solo. Vamos jogar. Vamos ver o que vai dar. E lembrando que eu... Como eu tô no controle, eu tô no PC, tá? Então eu vou cair com gente do PC. Então vamos ver o que vai dar, né, velho? Beleza, mano. Tamo aqui no treino, né? Naquele treino brabo. Tem que treinar aqui, né, mano? Porque sabe como que é, né, velho? Ó. Coloca aqui. Lembrando que as mesmas configurações que são do PS4 vão funcionar aqui pro controle de Xbox. Então eu quero ver no que vai dar. Eu sou bom e... Calma. Ó, até que eu tô bem, mano. Ó, meteu edit. Ó, calma. Ó, ó, aqui ó. Calma. Aqui ó. Ó, oh, derrubei um cara. É, eu sou muito bom, como vocês estão vendo. Então bora que bora, mano, vamos ver o que vai dar. E let's go. Let's go, passe aí no primeiro link da descrição, galera. E compra lá. Usando o meu cupom de desconto, que é o GabrielsF, que você vai comprar o controle. Mais barato você vai comprar. Vou cair em Super Shopping, let's go, vamos lá. Bora que bora, mano. Ah não, mano, eu tô jogando... Eu já perco o solo normalmente, agora eu tô jogando solo no controle, mano. Vai dar um problemão isso, mas vamos que vamos. Vamos que vamos. Deixa logo uma arma. Ai, ai. Lagou meu jogo. A cara desse bicho, mano. Meu Deus do céu. Não. Sim. Não faça isso. Não. Bimba. Oxi. Isso não tem aqui, hein, velho? Oxi. Vai. Opa, valeu, mano. Vou me treinar. Ah, tá sem bala. Eu tenho que treinar, né, mano? Então lá já vou logo cair aqui no parque agradável. Como vocês viram, na primeira partida deu aquele lag inicial. Mas acontece, né, galera? Padrão isso acontecer. Fortnite, hein, galera? Fica lagando bastante. Calma aí. Ah, mano, é sério isso, velho? É sério isso, mano? Ah, mano, meu papagaio latiu, velho. Mandar o brabo, aquele, o brabão, o brabo, o brabíssimo. Aonde que eu vou cair? Eu não sei aonde que eu vou cair. Mano, cai aqui, mano. Como que marca aqui? Eu fui errado, mano. Sabia, não? Ah, mano, é sério, velho. Que tem um cara caindo lá também. Sim. Ô, mano. Ai, ai, ai. Na moral, velho. Nunca... É sério que tem no mesmo lugar aqui, ó. Certamente que sim. Ah, nem ferrando, velho. Olá! Não! Não! Meu... Não!
cara mandou um não com a cabeça, velho. Ah, é assim que marca. Calma então, eu vou cair. Cair em margens nobres, mano. Ninguém cai lá, velho. Cair em margens, aí eu fico safe, tá ligado? Aí é de boa, mano. Aí é easy win. Galera, comentem aí qual plataforma você é, mano. Se é da Xbox, PS4. Comentem qual plataforma você é. Agora tá GG pra mim, velho. Agora tá GG pra mim. Ainda mais que, tipo assim, eu já sou ruim no PC. E agora pegando um controle de Xbox, ainda 10 stealth controles, mano. Eu vou ser. Nossa, eu já devo estar no top 2, eu acho. Dos melhores do mundo, tá ligado? Que jogam no. Nos controles, tá ligado? Então eu devo estar muito pro player já. Opa. Tranquilo, tranquilo. Maravilha, maravilha. Beleza, beleza. Já tem logo uma 12 aqui, velho. Logo uma 12zita braba. Pra mudar o. Coisa é o. Aqui. Mano, eu tô. Mano, nossa, eu tô. Não. É. Mano, tô muito profissional, velho. Ó. Cela. Oh, mataram a galinha. Que isso, mano? Bom, vou pegar um pouco de material. Porque, né, sabe como que é? A gente é profissional. Bora pegar esse shieldão aqui. Já logo tomar, né, mano? Porque, tipo assim, mano, como a gente é profissional, a gente tem que tomar um shieldão aqui, ó. Mano, olha como um profissional toma um shieldão, ó. Caraca, mano, na moral, velho. Eu mesmo não assisto muito profissional jogando. Porque eu mesmo sou um profissional. Uou, mano, tem até uma máquina aqui de vendas, velho, esperando pela player. O pro player pegar ela, mano. Ó, o que vem aqui? Ah, é claro que é sniper, né, meu parceiro? Você acha que eu iria recusar uma sniper assim de grátis, mano? Nossa, calma aí. Aquilo ali é item de pro player? Nem ferrando, mano, que eu encontrei isso, velho. Agora eu sou um pro player nato. Ó, cê é louco, mano. Meu outfit aqui custa 3 mil reais. Beleza, maravilha. Ok. Não enxergo ninguém. Vou pegar o high ground aqui. Uou! Uou, thank you so much. Uou, a gente é muito nossa, André Play. Valeu pra se inscrever. Valeu pra se inscrever no canal, tamo junto, mano. A gente é muito bom nesse jogo, velho. Tô falando, mano. Controle da Stealth Controles, mano. Adquire já o seu. Eu só morri naquelas partidas porque meu jogo lagou, entendeu, mano? Que a galera sabe, né, mano? Quando você não é profissional, você. Pô, killerzinho, qual de killerzinho? Vamos parar um pouquinho? Só na mira, calma aí. Calma, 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 calma. Ele nem sabe de onde que tomou, mano. Que bom, hein? Calma. Só tirei, vai que pega, né? Ok, mas ele não sabe de onde vem, né? Adquiri já o seu, hein? Você tá falando. Ah, foi o coco. Stealth Controles, galera. Controle de PS4 e Xbox personalizados que você vai também com pé das gripes que sabe se inscreve no canal do Gabriel Jeff. Primeiro link na descrição. Stealth Controles. Controle de PS4 e Xbox personalizados. Com sua belíssima pintura e também com pedals. Rapid and trigger stop. Stealth. Olha a build ali, esse é meu parceiro. Olha como ele está. Eles estão tudo focado na build, calma aí. Os caras estão tudo focado na build. Se eu quero isso aí, cai. Ai, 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 ai. Ai, inimigo, não, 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 me rasga, não, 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 inimigo, não. Ah, inimigo, não.
localmente construído. Ai! Também, também, também. Maravilha. Tomar aqui o chudim. Bom, o cara ele já passou reto ali, hein? Tamo de boa, mano. A gente já tá. Já, ó, a gente tá com. Toma! Uou, calma aí. Não, não, não. Não, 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 não. Beleza. A gente já jogou. Ó, oh, a gente jogou bem, a gente jogou bem. Qual que recarga? Isso. A gente jogou muito bem, a gente jogou muito bem. A gente deu um dano no inimigo que ele ficou desnorteado. Ai, meu Deus. Ferrou, ferrou, calma. Ferrou, ferrou, ferrou. Toma. Ferrou, peraí, peraí, peraí. Toma. Ó, vai dar certo, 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 vai dar certo. Calma aí que vai dar certo, calma que vai dar certo. Boa. Calma aí, a gente é pro player, a gente é pro player, calma aí. A gente é pro player, a gente é pro player. Vai dar certo, vai dar certo. A gente é muito bom no jogo, pera aí. Calma que vai dar tudo certo, sob controle. Staff controle, controle de PS4, Xbox, Xbox, Xbox. Super Spectre, vai comprar os gritos, os gritos, os pontos de contato, valeu, já fica no seu software, que estão. Staff controle, PS4, Xbox, personalizados, Super Spectre, também comprar os gritos, os gritos, os pontos de contato, cabrão, GF, garantir o seu, primeiro link da descrição. Staff controle, controle de PS4, Xbox, personalizados, Super Spectre, também comprar os gritos, os gritos, os gritos, controle de PS4, Xbox, personalizados, Super Spectre, também comprar os gritos, os gritos, os controle, controle de PS4 e Xbox, personalizados, Super Spectre, também comprar os gritos, os gritos, os controles. Stealth e controles. Tão bem, tão bem, tão bem, galera. Tão bem. A gente é muito profissional nesse jogo. Ó, a gente tá. Só falta 5 players. Esses 5 players estão tudo com medo da gente. Uhum, uhum. Stealth controles. Controle de PS4. A gente é muito profissional, mano. A gente tá durando. Como vocês sabem aqui, a gente tá jogando na arena, tá? Caralá. Lagou meu jogo. Staff controles, controles de PS4 e Xbox personalizados. Trabalha sempre ali também com pedras, gripes e stops. Calma. Valeu, Blue Red. Valeu por se inscrever no canal. Tamo junto. Calma que a gente tá stealth. Controles, controles de PS4 e Xbox personalizados. Staff controles. Staff controles. Calma aí. Nossa, quase, velho. Vai lá, mano. Calma. Spam, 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 spam. Calma. Calma, vai dar certo, vai dar certo. Calma. Eita, quase que é na trap do cara, velho. Toma. Calma. Calma, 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 calma. A gente tá muito bem, a gente tá muito bem, a gente tá muito bem. Calma, calma, calma. Stealth controles, controles PS4, Xbox personalizados, que saberes motores vai completa. Fica stops. Os pontos contra o Gabriel GF, que é o seu. Primeiro link na descrição. Stealth controles. Controles de pé. Calma. Ai, ai, staff controles. Calma. A gente tá bem, a gente tá bem, a gente tá bem. Calma, eu tô tentando tomar o shield. Tô sob pressão, calma. Tá certo no final. Ah, staff controles, controle PS4 e Xbox.